Olha lá, pessoal! É o macaquinho de novo! Cara, esse macaquinho é muito esperto, tá lá pescando! Que isso, já vi que ele pescou ali um siri e agora tá colocando um peixe na boca! Que isso, macaquinho, você é muito espertinho, cara! Eu não sabia nem que ele sabia pescar assim não, sozinho, gente! Esse macaco, ele faz tudo sozinho, pra quem não sabe, é um macaco bombom! Ele fica aí, fazendo um monte de coisa, cara! Vira e mexe, ele aparece pra mim no YouTube aí, e eu fico assim, surpreso com cada coisa que eu vejo ele fazendo! É brincando com o cachorro, é pescando, é jogando bola, tem hora, olha lá, ó, como ele pega o cachorro ali, amassa, não tá nem aí. Eu não sei se vocês já conheciam antes a respeito da expertise dos macacos, mas desde pequeno, esses caras já nascem assim, muito espertos, fazendo coisas que às vezes você fica assim, boquiaberto e se perguntando como. E muitas das vezes, nós como seres humanos, às vezes nos subestimamos a fazer e tá vendo lá um macaquinho fazer sem nascido. É muito massa, e eu tenho vontade de ter um macaco de estimação, por isso que eu gosto. Olha lá, ele chegando no parque de diversão, ó, tá nem aí, filho, ele brinca com tudo. Ele procura onde escalar, onde subir. Olha, nossa, que inteligente. Olha lá, já descobriu que ali é um buraco. Já de botar as pernas, olha lá, de segurar, de se agarrar. Tá subindo. Macaquinho é muito esperto. Vocês repararam na roupa dele também, do super-homem? Cara, e esse macaco não é ultrapassado, não. Na verdade, ele que ultrapassa as pessoas aí, deixa pra trás, viu? Se deixar esse cara sozinho, ele arma cada uma. Rapaz, isso aí é tipo criança, é travesso. Olha lá, ó. Vai se molhar todo no brinquedão de água. Olha lá. Tomando banho de piscina. Que fofinho, cara. E nada, tá? Nada e tudo. Olha que coisa fofa. Que bolinha caindo ali. Vai pegar ele, hein? Nossa. Despejar as portas, abrir as portas. Agora eu quero ver, será que o macaco brinca com a piscina de bolinha? Brinca com bolinha também, olha lá, ó. Escolhe uma de cada corzinha. Cara, ele é mó fofinho, eu quero muito ter um macaquinho de presente, de aniversário, sei lá, alguma coisa assim. Vocês não querem me dar um, não? Olha que fofinha a mãozinha, parece a nossa. Ó, tem uma das bolas ali que tá premiada. Tem Kinder Ovo. Ele ama Kinder Ovo, cara. Sério, também quem não gosta, né? Eu adoro, sempre que eu vou no mercado eu já compro logo um, porque tem a surpresinha. Se ele gosta, será que ele gosta mais do chocolate ou mais da surpresa? Tá com cara de que gosta de chocolate, viu, ó. Olha lá, ó, já vai lançar. Ah, é a surpresinha. Ele gosta do brinquedo que tem dentro. Vamos ver o que ele vai conseguir aí, não tá? Tá comendo o brinquedo. Que isso, macacão, o de comer é outra parte. Aí, meu filho. Boa, o de comer é essa daí, ó. Ó, que delícia, já tá comendo. Já tá comendo. Engraçado ver o macaquinho abrindo o Kinder Ovo, cara. Nunca tinha visto antes. Olha lá, achou outro ovo. Eita, nós. Esses ovos estão tudo premiado, ó. Ah, então é a caça aos ovos, pelo que parece. O vídeo aí. Olha, com a melancia dentro. Outra coisa que macaco adora. Melancia, lá, ó. Esse aí, pelo menos, gosta mais do que banana. Não sabia se vocês sabiam disso, não. Olha como come. Olha o papinho aqui embaixo, galera. Engraçado, viu? Os pezinhos, as mãozinhas, olha. Que raça será que é esse macaquinho, gente? Eu queria muito ter um. A gente olhando assim, né? Parece até ser muito simples e fácil de cuidar. Na verdade, parece até que ele é tipo um mini adulto, né? Que faz tudo sozinho. Ah, lá agora ele resolveu ir pro banheiro. Comeu já, né? Encheu o bucho, agora vai pro banheiro. Vamos ver se ele vai fazer o número 2 ou vai tomar um banho. Olha lá, tirando a roupa na frente do povo, macaquinho. Que isso, botar essa roupinha pra lavar também. Que tá só o pó da rabiola, né? Toda suja. Meu Deus, se despindo, galera. Olha aí, na frente de vocês. Colocando no cestinho pra lavar e tudo, ó. Vai pegar o chuveirinho e vai mandar bala na água, olha lá. Que beleza. Macacão tomando banho. Eu achei que eles não gostavam de tomar banho. Olha, não tá gostando muito não. Mas tá ali, pela cabeça, né? Que fofinho, gente. Ah, eu quero muito. Um lá dormindo agora. Oh, meu Deus. Chegando os amigos dele. Chegando todo mundo pra festa. Ó, acordar o macaco. Vamos ver o pato. Acorda ele lá, pato. Se ele tá dormindo, acorda ele. Patinho na piscina. Aí, patinho também é fofo, vai, de ter. Você não teria um patinho de estimação? Eu teria. Um macaco com um patinho, ó. Pra ver ele dormindo assim com esse gogozinho, eu teria fácil. Olha. Lá vem o pato. Patati patacolá. Vai estressar o macaco, vai dar ruim, hein? O macaco. Ó, o pato vai pegar você aí, vai morder seu dedo. Acorda não pra você ver, filho. Ó, acorda, Maria Chiquinha. Aí, ó, o patão chegou, ó. Aí, dá um abraço nele. Ele vai nadar com ele. Olha, mergulhando. Não tô acreditando nisso. Mergulhando, pessoal. Vocês estão vendo isso que eu tô vendo?
muito esperto, velho. O macaco mergulhando. Uma coisa é nadar ali. Até que o cachorro faz isso aqui, ó. Agora mergulhar. De fato, os macacos são muito inteligentes. Que isso? Ah, agora tá explicado de onde vem tanta inteligência. Ele gosta de ler. Tá explicado. Tá vendo aí, meninas e meninas? Se vocês não gostam de ler, leitura exercita o cérebro. Traz inteligência. Nunca é demais. Olha lá. Ele tem até um mini robô. Acho que limpa a casa. Meu Deus. Enquanto ele tá lendo ali, Sherlock Holmes caiu no sono. Macaco, gosta de dormir. Olha lá o pato de novo. Rapaz, esse pato vai encher o saco do macaco dormindo. Vou chamar ele de macaco babão. Fica aí toda hora dormindo, parece um velho. Nossa, não é macaco filhote não, é macaco já velho. Ele e o pato vai aprontar alguma coisa de novo na água ali, que eu não tô entendendo. Ei, patinho caiu. Caiu na água, vai se molhar de novo. Já foi lá tomar banho, se arrumar todo pra dormir e tá lá no playground, agora não quer nem saber. O macacão não vai deixar balar, tá lá, ó. Com certeza ele vai pra dentro, já tirou a roupa. Olha, mergulhando e pulando e tudo. Nossa, galera, ele tá adorando a piscina. Que doideira, eu nunca tinha visto um macaco nadar dessa forma, cara. Nossa, gente, como pode isso? Eu tô bobo de ver um macaquinho assim, ó. Pulando pra fora, pula pra dentro. Olha, por baixo da água. Que coisa mais doida, que coisa mais diferente. Olha o macaquinho. Eu quero um desse, mano. Ah, eu vou pedir um desse de aniversário. Olha isso, cara. Que inteligência. Tô besta. Ele nada, ele come, ele toma banho, ele tem um pato amigo e ainda por cima pesca. Deixa ele dormir, coitado. Deixa ele dormir que ele merece. E como se não bastasse todas essas qualidades que eu falei, ele ainda por cima cozinha. É isso mesmo que vocês estão escutando. Cozinha. Você aí não tem coragem de pegar uma panela? Ah lá o nosso macaquinho, ó. Cozinhando. Vai pegar a panelinha, vai colocar ali o arrozinho, os grãozinhos dentro da panela. Ó, que beleza. Vai fazer arroz pra nós. Já brincou o dia inteiro, vai agora lanchar ele o pato, né? Ó, que beleza. Gente, não dá pra acreditar numa coisa dessa. Só a mãozinha, olha a mãozinha, pessoal. Como que pode? Muito esperto, muito inteligente, sabido. De verdade, chega a me impressionar uma coisa dessa. Coxinhas ao forno, é isso que teremos pro jantar. Pensando bem, acho que eu vou parar esse vídeo aqui lá na casa do macaco comer, viu? Eu amo franguinho. Que macaco fenomenal. Comenta aí embaixo pra mim saber se você já conhecia ele ou se conhece algum outro macaco tão esperto quanto esse. Enfim, tô indo nessa e não vou me atrasar pro jantar.